Paz do Senhor, povo de Deus, estamos aqui em mais uma videoconferência. Quero agradecer ao imenso carinho dos nossos amados e queridos, você do Facebook, você aí do Twitter e você também do YouTube. Quero agradecer ao imenso carinho que vocês têm para conosco. Que Deus continue abençoando ricamente a sua vida. Amados, estou fazendo essa videoconferência agora devido a alguns irmãos que sempre pede para nós estar fazendo oração, sempre pede para a gente estar orando pela vida dele. Então, neste momento, eu vou estar fazendo uma oração para todos vocês, tá bom? Você que acabou de me pedir uma oração, eu vou estar fazendo essa oração em prol da sua vida sentimental, em prol da sua vida financeira, tá bom? Da sua vida espiritual, que Deus venha continuar te abençoando ricamente em abundância, tá bom? Chega de dizer que você é um derrotado, chega de dizer que você é um fracassado. Isso não é coisa de Deus não, viu, amado? Levanta aí esse ânimo, sacode essa poeira, que você vai dar a volta por cima. Amém? Feche seus olhinhos juntamente comigo aí agora. E vamos estar fazendo esta oração. Soberano Deus, maravilhoso e eterno Pai, aí está, Senhor, a vida dos teus filhos, da tua filha, Senhor, do teu filho, do teu servo, da tua serva, que neste momento, ó Pai, me pediu esta oração. Deus, eu quero que neste momento que o Senhor entre com providência, resolva, Senhor. Soluciona, ó Pai, este problema do teu filho. Entra na vida sentimental dela, entra na vida sentimental dele. Jesus, essa vida financeira, ó Pai, abençoa o teu filho, abençoa a tua serva, abre esta porta de emprego para eles, ó Pai, que eu sei que o Senhor é o dono da prata e do ouro, e o Senhor pode fazer isso tanto pela vida dela quanto pela vida dele. Pai, eu te peço, ó Pai, como um instrumento, ó Deus, na mão do tocador, assim eu me coloco diante da tua presença, ó Deus, sendo boca de Deus, sendo um instrumento para a vida deste irmão, para a vida desta irmã, que neste momento me pediu esta oração. É o que eu te agradeço, ó Pai, crendo na vitória dele, em nome do Pai, em nome do Filho e em nome do Espírito Santo de Deus. Amém e amém. Tá aí essa oração para você, tá bom? Que me pediu esta oração. E outra, você pode estar também compartilhando esta oração pelo Facebook, pelo Twitter, tá bom? E eu quero te agradecer pelo carinho, tá? E pela oportunidade a qual Deus nos que Deus nos concede. Querido, seja um instrumento. Para de ficar compartilhando coisas inúteis, coisas que não têm, sabe, tanta influência. Seja um instrumento de Deus. Pega esta oração e compartilha com o irmão. Talvez ele deve estar precisando justamente nessa hora, exatamente nessa hora. Ele deve estar precisando dessa oração. Compartilha essa oração, tá bom? Seja um instrumento de Deus. Seja a boca de Deus também aqui pelo Facebook e pelo Twitter, tá bom? Que Deus te abençoe ricamente. Clique no joinha e compartilha, tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus quiser, com o Evangelista Wesley. Deus abençoe, fique na paz.